Olá, nobres amigos! Eu sou o Lucas Docas, Lucas Posalski II, e nesse vídeo aqui, para continuarmos a falar sobre heráldica, falaremos sobre os símbolos contidos nas bandeiras e escudos heráldicas. E bom, nobres amigos, aqui temos um assunto bem interessante. Vamos falar sobre o dragãozinho. Por que falar sobre o dragãozinho? Porque o dragãozinho é legal pra caramba, né? Não é só o dragãozinho. Existem muitos símbolos heráldicos, e muitos mesmo. Podem ter certeza. E sim, esses símbolos são repletos de significados. E mais do que isso, a própria existência deles, e não de meras subdivisões de escudo e de colorações nele, por si só, já indicam se tratar de uma família nobre mais antiga, ou do vínculo com alguma nobreza mais antiga, vamos dizer assim. Porque os símbolos, como esse dragãozinho, por exemplo, foram as primeiras simbologias heráldicas que surgiram. Passado distante, ainda antes da Idade Média, quando começaram a haver surgimento de bandeiras, em função das armaduras que as pessoas usavam, das túnicas, dos escudos com alguma pintura nele, a primeira coisa que surgiu depois das cores foi isso aqui, a simbologia. E sim, é uma coisa que podemos dizer que é anterior à Idade Média. De tanto, uma coisa que eu acho muito legal é que quando você vê alguma coisa de vikings, por exemplo, tipo o Último Reino, a série vikings mesmo, você vê o cara, eu sou não sei o que asa de águia, eu sou não sei o que do falcão, porque é daí que eles tiram os símbolos, né? Eles tiram os símbolos e no passado eram reconhecidos por ele, antes mesmo de serem reconhecidos por sobrenomes. Na própria série Barbarian, que é uma coisa que retrata uma realidade antes da Idade Média, em que os germânicos estavam lutando contra os romanos, você vê lá o cara, lança de lebre, lança de coelho, flecha de pedra, você vê um monte de nomes assim, porque era a forma como as pessoas se identificavam no passado. Elas primeiro começavam a utilizar símbolos para se referirem a elas, e depois a sobrenomes. O sobrenome veio muito depois. Então, o símbolo, podemos dizer que foi a primeira coisa que surgiu na heráldica. E são coisas antigas, e antigas mesmo, porque, por exemplo, o meu símbolo, que é um dragão, deriva da ideia de que minha família descende de um dragão que montou aquela região eslava dos Balcãs. Como nos julgamos descendente desse dragão, o dragão que cedeu muita riqueza ao nosso povo e todo o resto, a gente utiliza o dragão como símbolo. Tem gente que se diz descendente de Odin, e aí utiliza um corvo como símbolo, uma águia. Tem gente que se diz descendente de Epona na mitologia celta, aí utiliza um cavalo como símbolo, por aí vai. Muitas vezes, essa simbologia mesmo de animal costuma estar diretamente relacionada a elementos do paganismo. Entre os eslavos, por exemplo, o dragão era um elemento muito comum, porque é um elemento do paganismo eslavo, muito forte, pelo menos na região dos meus antepassados. Mas existem outros símbolos, como sereias, como tanto animais mitológicos quanto animais reais, assim, vamos dizer, são utilizados como símbolos. O próprio símbolo da realeza russa e de outras realezas eslavas durante muito tempo foi a mãe Sva, que era a mãe Glória, que era aquela ave de duas cabeças, que é uma fênix, que tem meio que o formato de uma águia, com penas flamejantes. Então, sim, muito desses elementos ligados à simbologia com animais costumam ter vínculo muito forte com o passado pagão dos lugares. Embora nem todos os elementos ali preservem simbologia de animal. Porque, por exemplo, no brasão da minha família materna, tem umas arvorezinhas e um castelo, uma torre. No caso, já não são simbologias tão relacionadas ao paganismo em si. Mas são simbologias relacionadas a algum feito de algum antepassado que permitiu utilizar este símbolo na família. Então, por exemplo, símbolos relacionados a castelo estão geralmente vinculados a questões de guerra, questões militares. Um castelo destruído, por exemplo, dependendo de como ele aparece, ele pode indicar tanto que a sua família destruiu o castelo de alguém e dominou alguém, quanto pode indicar que a sua família perdeu o castelo dela e ruiu. Um castelo inteiro pode ter o mesmo significado, ou até outros não tenham muito vínculo com isso. Pode significar que a sua família defendeu um castelo em uma determinada situação onde ela precisou fazer isso para se manter existindo, manter seu poder intacto. Pode ser que ela herdou um castelo de alguém como um dever militar, que saiu bem e por isso ficou com ele. Ah, uma coisa muito interessante, muita gente atribui o símbolo de um castelo ao reino de Castela da Espanha. Porém, não é bem verdade, assim, nem todos os símbolos de castelos em escudos e brasões significam o reino de Castela, ou precisam ter vínculo com ele, já que muitas vezes essa simbologia pode remeter a coisas anteriores, então não há esse monopólio. Embora, até por isso que quando utilizem o símbolo do reino de Castela, utilizem o castelo na cor dourada, para separar de castelos da cor prata, de outras cores aí no geral. Porque castelos em outras cores podem ter outros significados que não vinculem ao reino de Castela, por exemplo. Então há símbolos como esses, há símbolos como espadas, como cavaleiros, como esporas, que podem aparecer também como símbolos desenhados assim. Neste caso, eles não necessariamente têm vínculo com questões religiosas do passado.
mas indicam alguma conquista passada antes de tais coisas passarem a ser representadas por divisões no escudo. Posteriormente a isso, acredito que vale a pena entrar também nessa parte, mas é possível encontrar em escudos heráldicos também elementos da simbologia cristã nele, como cruzes, como santos, anjos e coisas assim. Sim, da mesma forma que havia simbologias pagãs para se referir a famílias que no passado tiveram alguma importância pagã nelas, muitas famílias que tiveram muita importância ao cristianismo ao longo da história delas e ainda antes da lei heráldica, passaram a utilizar muitos símbolos cristãos nelas. É muito normal ver símbolos ingleses com aquelas cruzes, porque para a Inglaterra foi muito simbólico o cristianismo em função da defesa dos vikings, quando eles tiveram que se defender dos vikings e expulsá-los. Então foi muito simbólico para eles, é por isso que eles ostentam cruzes como símbolo. Em Portugal, a cruz tem outro significado, no caso a Reconquista Ibérica, a qual eles conseguiram expulsar os mouros de lá. Não eram oponentes pagãos, eram oponentes muçulmanos. Se houverem cruzes na simbologia espanhola, pode ter certeza que tem vínculo similar ao de Portugal. Embora possam ser cruzes diferentes, porque no caso de Portugal, houve tudo uma questão da ordem dos hospitalários e hospitaleiros. Enquanto na Espanha em si, até houve a presença deles, mas muito da Reconquista não adveio deles. Então sim, é possível achar muitos símbolos religiosos em muitos brasões de países europeus. Símbolos cristãos, neste caso. E tá aí a explicação deles, muitas vezes. Quando a religião teve um papel na formação do lugar, do reino, da nobreza de determinada pessoa, coisa assim. E, sim, como vocês perceberam, com base nessa própria simbologia, você consegue ler um pouco mais da história da entidade que você está estudando o brasão, só de ver a simbologia dele. Vocês já sabem. Ah, eu encontrei uma cruz nesse brasão. Você sabe que tem um histórico cristão, um lugar. Ah, eu encontrei símbolos de animais, que nem esse aqui. Você sabe que é uma história pagã nesse lugar. Ah, eu encontrei o símbolo de um castelo, ou de uma espada, ou de uma espora, neste lugar. Você sabe que tem uma simbologia militar por trás disso. Uma simbologia militar, provavelmente antiga, uma vez que as simbologias militares mais recentes passaram a adotar subdivisões no escudo em si e não símbolos dentro dele. E acho que é isso, nobres amigos, por esse vídeo de simbologia dentro dos brasões. Então, se vocês gostaram, se você acha que eu tô fazendo um trabalho legal aqui, deixe seu joinha, porque ajuda muito a gente. Não é inscrito também, acha isso? Se inscreva, porque vai estar sinalizando também que para eu continuar isso aqui. E acha que esse vídeo pode ser útil para alguém por algum motivo? Compartilhe, difunda este conhecimento. Obrigado e até a próxima, nobres amigos.